Gente, a XRP nesse momento tá tentando se livrar da mediana do canal de Keltner, que é a nossa resistência mais imediata. Falhou ali na tentativa de transpassar no dia 15 de setembro, fizemos a máxima em 0.5086, ontem a máxima ficou em 0.5035, até agora a máxima de hoje ficou em 0.4998. Tá formando uma espécie de triângulo aqui que acaba fazendo às vezes da extensão dessa grande cunha. É provável que a partir da terceira, quarta tentativa a gente consiga superar, já que o book já vai estar carcomido. Se conseguir romper, vai buscar esse último topo aqui no patamar de 0.549 que se confunde com a base da nuvem. Na projeção a nebulosidade avermelhada ficou flat, o que indica que esse ímpeto vendedor aqui talvez tenha chego no seu fim. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Atom, que tem muita gente pedindo, Binance Coin. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.